Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que esteja todo mundo bem. Hoje eu trago para vocês uma deliciosa receita de salada com frango e bacon, que fica uma delícia. Gente, esse horário não tem jeito, tá rolando música, e seja o que Deus quiser e que Deus abençoe minha receitinha. Aí eu vou estar explicando para vocês passo a passo. Eu cozinhei o peito de frango, tá? Aí cortei assim em cubinho, ó, só colocar para fritar, para dar uma fritada. Fica bem crocante, uma delícia essa salada. Aí aqui, meus amores, eu fritei um pouco de bacon, ó, cortado em cubinho, ó, bastante alho frito, ó. Fica muito bom. Faça aí na casa de vocês, ó. Isso aqui é bom pra tá servindo em casamento, festa de aniversário, pra acompanhar um churrasco, pra servir em copinhos para os convidados. Fica muito bom. Olha o franguinho como é que fica, meus amores, ó. Franguinho. Essa salada, ela fica bem crocante, fica muito gostosa. Agora eu vou preparar aqui os temperos pra gente temperar essa salada, tá? Espero muito que vocês gostem, porque estou fazendo com o maior carinho e amor para vocês, fazer na casa de vocês também. Aí aqui, meus amores, eu cozinhei cenoura, chuchu e couve-flor. Fica muito bom. Aqui eu tenho tomatinho cereja, temperinho de salada, uma cebola, azeitona preta, tá? Tudo isso tem que colocar para ficar a salada perfeita e ficar uma delícia, tá? Aqui o franguinho, peito de frango frito, vocês podem estar fritando também sem cozinhar, tá? Temperando e fritando normalmente. Eu cozinhei porque eu gosto de estar aproveitando a água para depois estar fazendo uma canja, uma sopinha para me tomar à noite. O bacon frito e o alho. Aqui, ó, um copinho desse aqui, que é um copinho pequenininho de pinga de azeite. Tá? Aí eu vou pegar ali a maionese pra temperar, que esse horário tem que se fazer tudo correndo, meus amores. Por causa da música, toda hora a música, é muito difícil de gravar. Por isso que eu tenho que acordar de madrugada mesmo. Aqui, meus amores, eu tenho, ó, uma xícara de maionese e uma caixinha de creme de leite. Isso daqui dá um sabor, ó. Aí, ó, mistura tudo. Aí eu venho com azeite. É bem facinho de fazer. Aí eu venho com os temperinhos, que é a salsinha picada, o tomate cereja, a cebola, azeitona preta. Olha que coisa linda que já está ficando. Aí vê se tá bom de sal. Se não tiver bom de sal, aí coloca mais um pouquinho de sal, tá? Pode estar colocando o temperinho da preferência de vocês. Agora eu vou estar colocando o frango frito, o bacon e o alho. Olha o alhinho bem douradinho. Isso daqui pra mim não precisa mais nada, é só comer isso daqui e pronto. Ó. E agora, meus amores, é só colocar os legumes. Os legumes, pode estar colocando o legume da preferência de vocês, quiser colocar milho verde, ervilha também pode estar colocando. Isso aqui fica bom demais. Eu não cozinho o legume com sal, eu não gosto das coisas muito com sal.
Agora estou aqui passando para outra vasilha. Meus amores, chega, eu tô com água na boca, porque eu tava doida para comer essa maionese assim. Fica muito gostosa. Não perca tempo, faz aí, tá? É só prestar atenção direitinho, porque me desculpa, tá? Que essa hora também não dá pra gravar assim direito, mas eu gosto de mostrar tudinho que eu faço pra vocês estar fazendo também. Isso daqui, só com arrozinho branco do lado, não precisa mais nada. E quando for fazer festa pra servir nas festas aí, ó, garanto que vai fazer o maior sucesso. Vocês vão receber muito, mas muito elogio. Então, meus amores, está aqui o resultado, ó, dessa deliciosa salada de frango com bacon, bem temperada, com alho crocante. Espero que vocês gostem muito e me desculpem alguma coisa. Até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus e muito obrigado pelo carinho e atenção de todos. Muito obrigada a todos que estão se inscrevendo no canal. Obrigado de coração. Continue me assistindo aí para me dar uma força. Ative o sininho de notificações. Deixe aquele joinha. E me diz quanto que eu mereço pela essa receita de hoje. Fiquem todos com Deus. Um bom final de semana abençoado por Deus para todos. Agora que eles abaixaram o som, né? Tomara que não fique e não dê problema. Até o próximo. Kiss, kiss. Bye, bye. Tchau, tchau.